Eita, galera, olha no trenzinho livre aí agora, ó. Que terra que tá aí, acabou de chegar. Salva aí de bala, salva aí, ó. E aqui a princesinha do papai tá hoje aqui, né? Vamos tirar uma foto também. E aí, olha. Só não dá não, né? Todinho, papai.
Eita, galera, após categoria do 200, da paquete, quase deu um infarto. A equipe aí, ó. Tá na recepção, a gente tem os preparativos pra pegar descendo. É show! Se inscreve e deixa seu like.